Oi, eu vou mostrar um caso para vocês hoje de antes e depois de um paciente com bruxismo severo. Ele tinha um desgaste muito acentuado dos dentes, coloração inadequada. Além disso, ele tinha vergonha de sorrir. Então a gente fez a escolha do tratamento com cerâmicas puras confeccionadas digitalmente, que são cerâmicas IMEX. E eu vou mostrar para vocês agora o antes e depois. Eu estou muito satisfeito e o paciente mais ainda. É isso aí.